Esse vídeo mostra o exato momento em que um agente do GEFROM encontrou as primeiras barras do entorpecente dentro desta sacola. No total, foram 10 quilos de cocaína apreendidos por policiais do Grupo Especial de Fronteiras. A ação policial aconteceu na madrugada desta segunda-feira, na BR-317, nas proximidades do Araxá. Três pessoas de uma mesma família acabaram presas. O trio, segundo a polícia, saiu de Inhampare, no Peru, e tinha como destino Rio Branco. Toda essa droga ia ser entregue na capital, Rio Branco, e assim ser distribuída. Mais uma vez, um bom trabalho, um horário difícil, durante a madrugada, de domingo para segunda-feira, e o GEFROM conseguiu apreender 10 quilos de cocaína. Um grande prejuízo ao crime, demonstrando assim que a fronteira tem um olhar diferenciado todos os dias, em todo o horário. Parabéns à equipe do GEFROM. Os acusados foram encaminhados para a delegacia da Polícia Federal de Epitaciolândia.